Oi, gente! Hoje viemos aqui nesse sítio com a família para a gente pescar e passar o domingo aqui reunido. É um lugar muito bonito. Ó, vou mostrar para vocês aqui, ó. Vem comigo! Já pegou quantos peixes aí? Peixe com boa isca. Ah, pai. Acho que você não sabe pescar. O peixinho roubou minha isca. Um domingo de pescaria aqui, ó. Vê se eu pego uns 5 peixes. Quero ver o peixe. Ah, agora dessa vez eu consigo fazer em casa. Tá certo. O quê? Olha, quase. Quase o quê? O peixe apareceu aqui em cima. Eu não vi o peixe, não. Viu, não? Não. Eu vi. Eu vi aqui. Olha, o sol tá forte, ó.
Que é isso aí, tio? Mas o menino aqui tá dando de umas anos e você pegou quase 5 peixes já, velho. Não pegou nenhum ainda. Ainda morrer de fome, é? Ai, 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 ai. Thank you.